Fala galera, beleza? Aqui é o Fábio, opa! Voltando para dar continuidade à série de vídeos Street Fighter 2 Deluxe. O vídeo anterior eu joguei com o personagem Mr. Big. Aí, show de bola, hein? Muito bom mesmo. Hoje eu vou escolher um novo personagem aqui e vou jogar aqui com o Alex. Mas antes de eu iniciar aqui a partida, eu vou pedir para você que ainda não se inscreveu no canal Fábio para se inscrever. Deixa seu like nesse vídeo, curta a fanpage Fabiopa no Facebook, compartilhe esse vídeo com seus amigos e deixa um comentário dizendo aí o que você achou desse vídeo e o que você está achando da série de vídeos Street Fighter 2 Deluxe. Bora pro vídeo, pessoal! Voltando, iniciando a partida. Vou escolher ele aqui, ó, o Alex. Pô, peguei logo o Robert, cara. Cara, o Alex é ignorante, hein? Esse flash aqui, ó. Sei pra frente com soco. Tô forte. Que isso? Ah, qual é, Robert? Deixa eu jogar, cara. Eita! Cara, mostrar os golpes aqui com o Robert é difícil, hein? Você é burro, cara. Que loucura. Ah, pesadão aqui, ó. Vamos ver. Eita! Você pra frente com o pesadão. Qual é, Alex? Eita, pegou! Desce pra frente! Cara, deixa eu ganhar logo aqui do Robert, porque tá difícil aqui de mostrar os golpes. Uma pachulia. Cara, eu não sei nem o que é isso aqui, ó. Ó, pra agarrar, ser pra trás com soco. Pega, cara. Isso. Eita. Ignorante. Ignorante, cavalo. Eita! Esse golpe aí, ó. Pra trás e pra frente. Tira um pouquinho pra trás, ó. E bota pra frente. Eita! Toma-lhe um flash! Cara, o Alex tem mais golpes. Deixa eu tentar pedir os botões aqui. Eita, toma-lhe a cabeçada. Tomou de cabeçada. Sai.
Pegou! Nossa! Nossa! Que isso, cara? Dois seba preso com soco. Rasputin. Vamos dar um sacode aqui no Rasputin. Tô falando, rapaz, o Alex é ignorante. Vamos lá cabeçar. Eita, que foi seu fim? Cara, perdi dois botões aqui. Cara, eu tô apertando aqui. É o triângulo e o quadrado aqui no meu caso aqui, né? Os dois socos. E fazendo C pra frente que tá fazendo esse golpe com mais poder. É? Congelou. Ah, acho que é especial. Toma. Nossa! Cara, o Alex é muito ignorante. Vou jogar até mais uma. Esse personagem aí do Final Fight. Round 1, fight! Pegou! Nossa! Morreu e morreu bonito. I don't lose. Round 2, fight! Now! Só que babaca, cara. Now! Now! Tô tentando ver se tem especial. Eita! Cê pra frente, cê pra trás, ó. Flash! Ah, sacanagem, tirou meu especial por causa desse babaca ali. Mas é isso aí, pessoal. Deu pra dar uma palhinha aqui do Street Fighter 2 Deluxe jogando com Alex. Muito bom, recomendo, hein? Eu vou pedir mais uma vez aí, pra quem não se inscreveu no canal Fibeu pra se inscrever, deixa seu like nesse vídeo, curta a fanpage Fibeu no Facebook, compartilha esse vídeo com seus amigos e deixa um comentário dizendo aí o que você achou desse vídeo. Um forte abraço a todos, até o próximo vídeo, como sempre digo, fui! Valeu, galera! Abraço a todos aí! Nossa! Valeu!